Casa com 5 suítes e piscina privativa à venda em condomínio fechado aqui em Aldeia. Clique, cadastre-se e saiba mais. Meu nome é Nathaniel Benedicto, sou corretor de imóveis e vou te apresentar esse imóvel. Vem comigo! Pessoal, olha que casa linda! Essa casa é espetacular. Aqui é a garagem, aqui o acesso de pedestre. Uma casa com acabamento de primeira qualidade. Vou mostrar para vocês com esse lindo pôr do sol aqui no condomínio, que também é muito espetacular. Olha a magnitude dessa casa. Vou fazer um vídeo bem detalhado para vocês conseguirem ver como ela foi muito bem feita. Essa porta de pino também está espetacular. Essa casa é apaixonante. Olha imponência dessa construção. Vidros Civi, projeto de acústica e iluminação, são vidros de primeira qualidade. Uma garagem ampla. Agora a gente vem aqui para entrar. Essa entrada maravilhosa, esse pé direito espetacular, esses lustres com esse projeto de iluminação, porcelanato 82 por 82, uma sala ampla, extremamente aconchegante. Vou virar aqui para vocês terem noção. É muito lindo, realmente. Aqui a gente tem acesso a escada vai para o primeiro andar, é óbvio. Temos esse quarto, pode atender a família com um escritório nesse momento. Um home office continua de forma ativa nas empresas. Olha o condomínio. Agora a gente entra da cozinha. Nossa bancada extraordinária. Bancada em porcelanato polido esculpido. Cuba Tramontina Gourmet. Com calha úmida de 110 cm em aço inoxidável. Torre de tomada embutida. Para atender a todo mundo ali no USB. Tomada, depurador gourmet de teto, realmente tudo muito bem feito. Ali área de serviço. Agora a gente vem para a primeira suíte, que é reversível. Todas as suítes têm closet. São closets amplos
bem iluminados. Os banheiros têm bancadas e nichos em porcelanato polido esculpido, chuveiros Lorenzetti Aqua Ultra Duo. As cubas são da marca Deca. Agora a gente vai aqui para a segunda suíte. Olha o tamanho dessa suíte. Preparação de split. Todos os banheiros com box de vidro, com um separador nanoglass branco. Tudo de primeira qualidade. Esses closets ficaram bem amplos, bem amplos. A casa tem 452 metros de área construída. É uma ampla casa. Acomoda muito bem uma família. Ali vai para a área da piscina. Eu vou apresentar posteriormente. Vamos aqui para o primeiro andar. Essas pedras ficaram lindas, né, com esse projeto de iluminação. Esses lustres são maravilhosos. Olha o tamanho desse pé direito duplo. Sala íntima com lustre embutido. Esquadrias em alumínio suprema em toda a casa. Vale lembrar que a pele de vidro e porta em alumínio gold. Mais uma olhadinha aqui na sala, nesses lustres. E vale lembrar que toda a casa tem iluminação 100% em LED. Esse quarto tem um projeto de iluminação colorida. Closet. Como mencionei anteriormente, todos os banheiros equipados. Tudo de primeira qualidade. A casa tem cisterna de 3 mil litros e caixa d'água de 2 mil litros. Agora a gente vai na segunda suíte. Essa iluminação. Traz aquela terapia visual. Mais uma ampla suíte. Tudo feito com muito bom gosto. Esse closet também é muito grande. Esse quadro de energia atende esse andar. Aqui é a suíte master. Uma suíte bem ampla também. O banheiro da suíte é lindo. Olha o tamanho dessa suíte, gente. Projeto de iluminação.
cuba dupla. Eu achei esse azul espetacular. Olha esse nicho, tudo combinando. Projeto lindo, lindo, lindo. Metais para as duas toalhas. Aqui a gente tem esse terraço fechado, porém com amplas janelas para você curtir a vista aqui da sua piscina, ver o movimento lá embaixo da família, dos amigos, do condomínio. Ali há o clube do condomínio. Agora a gente vai descer. Vou apresentar para vocês a área da piscina. Dá mais uma passada aqui. Essa sala linda, maravilhosa. Essa casa, gente, ela recebe uma família, assim, ela acomoda uma família, né? Muito bem, né? Imagina seus filhos, né? Todo mundo aqui curtindo, vindo aqui na piscina. Olha o acabamento dessa piscina, gente. A borda da piscina é em porcelanato e o revestimento interno em verde jade. Agora a gente vem aqui para a área gourmet, bancada de porcelanato, branco polido, cuba tramontina, torneira gourmet. E ainda tem um banheiro de apoio aqui na piscina com chuveiro. Espetáculo, né? Espetacular, espetacular. Aqui coloca uma grama para seguir com essa iluminação lateral. E aí fecha com chave de ouro. Essa casa linda. Agora a gente está aqui na área de lazer, o clube do condomínio. Vou apresentar para vocês. E antes de ir para essa área, mostrar. O condomínio, ele é todo pavimentado, faixa de ciclovia, sinalização para redução de velocidade. Hoje está um clima muito ameno. Aqui em Aldeia já tem um clima mais ameno, porque aqui a gente subiu. Campinho de futebol. Pessoal jogando ali na quadra de tênis, portaria, alta qualificação para entrar aqui. É um processo muito rígido. Por aqui, para apresentar para vocês. Esse condomínio é o condomínio reserva de Aldeia e quaisquer informações sobre lotes disponíveis para venda
você pode entrar em contato comigo também. Aí aqui é a entrada principal do clube, né? Vou mostrar para vocês. Tem essa área do gazebo, um parquinho. Aqui é o salão de festas. Agora vamos entrar aqui para vocês conhecerem. Aqui é a área da piscina. Piscina com infraestrutura também. Adulto e infantil. Ali tem mais outra piscina. Aqui a gente tem a aparelhagem da brinquedoteca. Completa também. A gente tem um salão de jogos, sinuquinha, mesinha para baralho, o home market completo, e você já paga aqui, bipa e paga. Área de suporte com os banheiros. Dando esse giro aqui para vocês conhecerem. A gente tem mais uma piscina aqui. Quadra poliesportiva, criançada brincando. Área de churrasco. Um forno de pizza. Ali é o salão de festas. Aqui, né? É o salão de festas que eu mostrei para vocês anteriormente. Agora eu vou voltar por aqui. Ali do outro lado é a academia. Quando eu passei, tem um morador treinando. E eu prefiro preservar a imagem das pessoas. Como vocês podem ver, né, o clube tem estrutura completa. Ali naquela sala a gente tem um spa, vou mostrar para vocês. Spa, sauna, tudo para vocês relaxarem. Esse condomínio foi entregue recentemente, então muito bom. Aí a academia, ó, o pessoal tá treinando. Vou evitar filmar lá para preservar a imagem das pessoas. Vem por aqui. As quadras de tênis. Agora a gente está chegando aqui nessa área de lazer, onde a gente tem os banquinhos, a gente tem essa área onde a criançada pode se reunir. Aqui são os bancos. Você pode fazer seu piquenique com sua família. Olha que legal.
espetacular, né? Você poder reunir a família assim para conversar. Ali embaixo é um anfiteatro. Ele foi feito para programado para fazer apresentações. Aqui a gente está travado na natureza. Como vocês podem ver, é muito verde. São diversas opções, né, para toda a família. Estão ouvindo os barulhos, o canto dos pássaros. Vou passar aqui entre essas árvores. Olha que lindo. Espetacular, né? Aqui temos o local para guardar a bicicleta. Inclusive, tem ponto para abastecer bicicleta elétrica. Nós temos as quadras, os campinhos, né? Pode-se considerar que a gente pode usar para vôlei, né? E também para o beach tennis, né? Um futebol de campo ali, ó, uma areinha. Logo ali o parcão. Uma área destinada, né, para os pets. Está em constante evolução. O parcão. Acho que dá para fazer um pargato também, né? Parcão, pargato. Esses cones aqui na esquerda são redutores de velocidade. E a gente aqui tem mais outro parquinho. Uma área de exercício. A extensão do condomínio. Lá atrás a gente vai ver a pista, né, de skate. Eu achei essa pista de skate espetacular. Eu fiquei impressionado quando eu vi. Isso é magnífico. Eu acredito que esse é o único condomínio que tem uma pista de skate como essa. E aqui a gente tem mais área de caminhada. Tem mais área de lazer. O condomínio, ele abraça, né, o bem viver, né, para todos. Ele espalhou, né, a aparelhagem de diversão para todos poderem se divertir. Academia ao ar livre. Mais ali na frente tem uma pista de bicicross que eu achei espetacular também. Andava muito lá no Parque da Jaqueira, naquela pista de bicicross. Ia com meus pais para lá. Vocês podem ver, vocês observaram, tem sempre o cone informando velocidade. Olha a pista de bicicross. Arretada, né? Finalzinho de tarde. Fico à disposição de vocês para mais informações, esclarecer quaisquer dúvidas, para agendar visita. Esse imóvel é um imóvel juridicamente perfeito, aceita financiamento. Vou deixar toda a descrição do imóvel aqui na descrição do vídeo, assim como os meus contatos.
Mais uma vez, agradeço a atenção de todos. Desejo a todos um excepcional dia. Obrigado pela audiência. Inscrevam-se no canal, deixem seu like, comentem, compartilhem. Marquem todos os seus amigos e familiares que querem comprar uma casa condomínio fechado aqui em Aldeia, que querem comprar um lote aqui em Aldeia também. Eu vou atender a todos com muita satisfação. Me sigam lá no Instagram, @nathaniel_benedicto. Vou deixar aqui na descrição do vídeo também. Me sigam lá, acompanhem meu trabalho, tá? Mais uma vez, um beijo. Tchau, tchau.